Polvo. Onde é polvo? Tá ali onde atrás. Polvo? Polvo, vê polvo. Não, não é esse polvo. Ali. O polvo consegue subir. Aham. Uh-huh. Ah, não. Aí que você foi fazer altamente. Qual usa aquela água que fora do carro? É esse do fone. Tá vindo por aqui o gai, tá vindo por aqui. Tá aqui, polvo. Deixa eu tirar foto. Vê na cabeça do gai. É molúsculo! É molúsculo de polvo! Pai, esse é polvo! É molúsculo! Oh, foi. Pai, o polvo é molúsculo! Look at me! Look at me! Look at me!